E aí, pessoal, estamos aqui na trilha do Morro da Coroa. E logo aqui a gente vê a Praia da Lagoinha. Paisagem simplesmente espetacular. E o caminho até aqui é difícil. A trilha, ela é bem cansativa, porque é subida, né? A distância não é tão grande, mas por ser subida, ela fica muito cansativa. Mas a paisagem é recompensadora. Falou! E aí, galera, estamos aqui no Morro da Coroa e logo ali a Praia da Lagoinha. Chegar aqui foi bem difícil, mas a vista recompensa todo esse sacrifício. É muito bonito, muito inspirador. Só esse vento aí que é bastante forte, inclusive houve uma recomendação de que a gente tomasse cuidado ao fotografar nas pedras por causa da força do vento e o perigo de acontecer algum acidente. Mas fora isso, andar aqui no meio dessa vegetação rasteira e tirar várias fotos é muito, muito bacana, vale muito a pena, tá? Vamos andar mais um pouquinho e depois descer e ver o que, tem de bacana lá embaixo da trilha, beleza? Falou! Thank you.